Bom dia, galera! Aqui, agora vamos falar da notícia boa aqui, ó. Nessa linda manhã do dia 17 de maio de 2021. A nossa divisa aqui, ó. Os dois lados aqui, ó. Compreende a nossa propriedade aqui, galera. Olha pra você ver. Eu já cataloguei aqui mais de 12 nascentes, mas a propriedade é enorme. Depois eu vou fazer um catálogo novo, entendeu? Eu tô achando que eu devo ter aqui mais de... Sei lá, viu? Pelo jeito deve ter aqui mais de umas 30 nascentes, galera. Aqui a água brota pra tudo quanto é lado. Olha pra você ver. Pertinho aqui da estrada. Ó, a estrada tá aqui, ó. Vamos filmar do lado de cá, ó. A água desce aqui, ó, mas ela tá passando por debaixo aqui, ó. Tá infiltrando por debaixo da terra aí, ó. Ó, agora do lado de cá dá pra você ver. Olha pra você ver. Ó. Olha a grota, gente. Olha o que é preservar a natureza. Olha que aqui nós estamos no pé da serra, né? Aqui qualquer 1 metro que você furar aqui da cisterna com água potável, entendeu? Porque tá brotando aqui, esses meio metro aqui, é praticamente em cima aqui, né? Da nascente não vai, mas de qualquer lado aqui, meio metro aqui, 45 centímetros já vai dar água. Solo totalmente úmido. Vamos passar por aqui, gente. Olha pra você ver que bênção de Deus. Ó. Ó. Debaixo de um lajedo de pedra. Muito próximo aqui à estrada, gente. Vamos ver se a gente consegue fazer uma bica ali. Uma bica ali na frente ali. O pessoal vir pegar um cano aqui, tá vendo? Levar, fazer uma biquinha ali. O pessoal que vem subir na serra. Quiser tomar um gole de água. Água potável. Água da mina. Aí, olha pra você ver, gente, olha. Olha que bênção de Deus aí, ó. Sai debaixo desse rochedo aí, ó. Olha, gente. Olha como é que a natureza é perfeita. Agora você imagina esse pouquinho de água aqui, juntando dia e noite. Quantas centenas de milhares de famílias dá pra ter água potável, né? Sustentável, né? Olha pra ver que beleza, gente. Olha essa bênção de Deus aqui. O copinho ficou lá no carro. Que delícia, gente. Olha que bênção de Deus, olha. Que maravilha. Preservando a natureza. Uma água dessa aqui, eu bebo uns 2 litros tranquilo de uma vez. Impressionante, geladinho, gente. Olha pra você ver o que é a natureza. Pra quem às vezes não conhece nascente, eu tenho muitas nascentes aqui. Até para depois dá pra pegar a turma e fazer um passeio ecológico, né? Conhecendo as nascentes. Olha pra você ver que benção, gente. Olha de onde a água nasce, olha. Debaixo da pedra, gente. Olha pra você ver. Olha pra você ver. Que maravilha, gente. Olha a água correndo aí, olha. Ó. E aqui não seca não, viu, gente? Aqui não seca não. Depois da seca, essa nascente aqui, ela vira até a próxima estação chuvosa. Uma benção, viu, gente? A natureza que Deus nos deu é perfeita. Nós temos que preservar, gente. Porque no Brasil, nos estados, em Minas Gerais, de 100% dos rios, só tem 20% aceso, gente. Só tem 20% dos rios com seu leito do rio, com sua nascente. Ainda que o ser humano, ainda, né, sem generalizar, todos, né, ainda uma minoria do ser humano conseguiu ainda preservar as nossas nascentes, os nossos rios. Então, galera, vamos preservar a natureza. Nós não vivemos, nós somos totalmente dependentes da natureza. Nós não vivemos em hipótese nenhuma sem a natureza. Ok, galera? Então vamos preservar, vamos juntar seu lixo.
Vamos reciclar o lixo direitinho, principalmente nas grandes cidades. Quem passa por aqui, ó, nas estradas, né? Por gentileza, né? Mesmo se você tem aquele hábito, né? A nossa cultura, né? Às vezes, né? A nossa cultura ainda não é muito aplicada, né? Então tem aquele hábito de jogar um lixinho pela janela. Por gentileza, gente, pense duas vezes. Para você lembrar, põe um papelzinho dourado do lado aí no vidro do carro, um lembrete no celular. Não jogue seu lixo pela janela, entendeu? Vamos guardar. Meu carro é cheio de lixo, gente. Eu não jogo nada no chão, nem nada, né? Olha lá pra você ver, ó. Andei só um pouquinho aqui, ó. Apareceu outra nascente aqui, ó, pra você ver. Ó, pra você ver que bênção de Deus, gente. Ó, pra você ver. Não andei nem 50 metros, gente. Ó. Isso aqui é maior, ó. Tá vendo? Atravessa a estrada. Dá pra fazer uma biquinha aqui também, entendeu? O pessoal beber água, ó. Nasce lá em cima na pedra. Olha, gente. Tá vendo? Em 50 metros, duas nascentes. Aí pra cima tem um monte. Eu tenho que catalogar. Ver o histórico dessa nascente, se tem nome, se não tem. Ó. Olha que benção, gente, olha. Olha o que é a natureza. Ó. Olha a grota, olha. Tá vendo, gente? Como é que vale a pena preservar? Como é que vale a pena agradecer a Deus todo dia pela natureza, né? Independente de raça, independente de religião, independente de partido político, independente de ser pobre ou rico. O importante é cada um ter seu pão de cada dia na mesa. Olha pra você ver que bênção, gente, olha, ó. E você vai vendo que cada vez que vai subindo, a nascente vai aumentando a água. Olha essa, gente, olha, água cristalina, gente, olha. Nasce lá em cima na pedra. Ó. Agora eu vou tomar um gole aqui, porque essa água aqui tá... Aqui tem uma bica de água aqui. Agora eu vou tomar essa pureza de água aqui, olha, gente. Olha que benção, olha. Olha, gente. Ó. Vai dar pra mim tomar um gole dessa água que tiver. Ó. Olha. Dá pra mim degustar dessa água aqui. Que benção de Deus. Olha, gente. Você imagina isso aqui na torneira da sua casa, gente? Olha. Vamos preservar, gente. Dá uma paradinha. Dá uma olhadinha pelo sol que nasce. Pela brisa, né? Vem um frio aí. Esse orvalho na sua janela, gente. Todo mundo preocupado. Todo mundo pensando muito em coisas materiais. Claro que a gente tem que trabalhar. Nós temos que ter com alimento, né? Com pandemia ou sem pandemia, tem que trabalhar, não tem jeito, claro. Com pandemia, tem que tomar os cuidados necessários, né? Tomar muito cuidado. Usar máscara, álcool gel sempre. Mas vamos parar, gente, todo dia e agradecer a Deus as infinitas bondades que nos concede todo dia, gente, né? E orar para esses seres humanos aí que insistem em destruir a natureza, que insistem em acabar com tudo, né? Visando lucro, né? Então vamos pelo menos fazer nossa parte. Vamos ver os pássaros cantando, as borboletas, os bichinhos, gente, né? E ela vai aqui, ó, tá vendo, ó? Sai do meu terreno, vai descer na serra aqui, ó,
e vai beneficiando um monte de vizinhos aí para baixo, sitiantes aí, tá vendo, gente? Vai embora, ó. Enquanto tiver Mata Atlântica, enquanto tiver preservado, né? O pessoal lá embaixo, lá, 2, 3, 4, 5 quilômetros aí, vai usufruir dessa água. Se nós deixar a mata auxiliar protegida. Tá vendo? Então, que Deus nos abençoe. Vamos parar todo dia um pouquinho, 1 minutinho, 5 minutinhos, todo dia de manhã cedo. Na hora do almoço, na hora de dormir, agradecer a Deus pela natureza, pelo ar puro que nós respiramos. Aqui o ar é 100% puro, já foi provado. Entendeu? E vamos preservar. Então está aí, direto da Cachoeira de Cocais, Serra do Garimpo, preservando a natureza, nessa linda manhã de segunda-feira, dia 17 de maio de 2021. Daqui a pouco a gente volta, direto da Cachoeira de Cocais, Serra do Garimpo. Bom dia, galera! E o principal, fiquem com Deus!